Aí que eu Daí, falei. agora aqui é bom pra você treinar, entendeu? Não tem muita coisa, dá pra acelerar um pouco. Meu Deus! Meu Meu Acho que eu vou ter que chamar o mecânico. Deus! Eita! Deixa eu ver Meu se o Mac Deus do vem aqui. céu! Pera aí aqui. Pera aí que eu vou descer rapidinho. Achei! Ué! Hã?